estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da palavra de Deus para o teu coração e para o meu coração também. Nós falamos ontem sobre Jesus quando ele diz: eu sou o pão da vida. E hoje nós estaremos falando uma outra palavra dita por Jesus, onde ele fala também: eu sou a luz do mundo. Essa passagem, este versículo está em João capítulo 8. Estaremos então hoje falando do versículo 1 ao versículo 12 de João capítulo 8, falando sobre a luz. Jesus é esta luz, uma luz que brilha, uma luz que nos traz direção, uma luz que nos traz reconhecimento quando ela brilha em nós de quem nós somos e de como está a nossa vida, como está o nosso coração. A luz de Jesus sempre vai nos fazer reconhecer quem nós somos, o que nós estamos fazendo. E essa luz não vem para nos entristecer, para nos julgar, mas sempre para nos levantar e nos abençoar. Nós estaremos então hoje falando sobre esta passagem de João capítulo 8. Jesus, ele mesmo diz, com a sua boca, ele profere essas palavras: eu sou a luz do mundo. Eu aguardo você agora comigo durante esses momentos, quase uma hora da palavra, para que você e eu possamos entender essa passagem e possamos também ser abençoados por ela. Amém? Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM. Aí na tua tela você vai ver o contato, vai ver o site, vai ver tudo que vai te aproximar um pouco mais através das informações dessa igreja atuante, abençoadora, uma igreja visionária e também uma igreja missionária. Nós louvamos a Deus pela Faculdade Boas Novas, que é um braço desta igreja. A Faculdade Boas Novas é uma escola de excelência de nível superior aqui em Manaus. Aí na tua tela você vai ver também o contato, não somente da FBN, mas também da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Nós louvamos a Deus por você. Esse programa é um oferecimento de todos os mantenedores, daqueles que abençoam esta obra. Você que é mantenedor, você que é um semeador, nós louvamos a Deus pela tua vida, que você continue fiel com o propósito de abençoar, de ser um semeador deste projeto que traz a palavra de Deus, que traz vida, que traz salvação, que traz paz, que traz a luz de Cristo para a tua vida. Nós louvamos a Deus por você. E falando em você, você nesse momento agora pode olhar para a tua tela e ver um número. Esse número é um número de contato para você ligar para nós, fazer uso dele. E nós queremos ouvir aquilo que você tem para nós, aquilo que você gostaria de expressar, quem sabe um pedido de oração. E nós queremos orar com você. Então ligue para nós, coloque para os nossos atendentes, que são pessoas amáveis, que vão ouvir a tua voz, ouvir o teu pedido, anotar ele. E aqui juntos nós vamos orar com você, orar pela tua causa, amém? Porque nós cremos que Deus não somente ouve, mas Deus responde também as nossas orações, tá bom? Nós vamos agora para um pequeno intervalo, tá bom? Nós vamos dar uma pequena pausa agora para nós pararmos um pouquinho, mas vamos voltar com você nesta passagem tremenda. Ontem falamos em João capítulo 6, hoje João capítulo 8. Ontem falamos quando Jesus disse: eu sou o pão da vida. Hoje Jesus diz para você: eu sou a luz do mundo. Então, eu vou rapidinho aqui, daqui a pouco mais eu volto com você. Bem,
bem, estamos de volta com você hoje. Vamos falar sobre essa passagem muito tremenda de João, capítulo 8, do versículo 1 ao versículo 12. Nessas palavras que Deus tem nos dado durante esses dias, falamos ontem sobre Jesus sendo o pão da vida. E hoje Jesus fala conosco numa passagem de João capítulo 8, onde ele fala: eu sou a luz do mundo. Jesus fala aqui, revela a si mesmo. Quando ele diz essas palavras, eu sou, ele revela ser o eterno Filho de Deus. Porque o eu sou, aquele que se revelou como eu sou, Deus, lá para Moisés, no Antigo Testamento, no livro de Êxodo, é o mesmo, Jesus é Deus. E hoje ele fala isso ao teu coração, quando ele fala aqui nessa passagem do Novo Testamento, ele diz, eu sou. Então isso mostra para nós, revela, Jesus revelando o seu caráter de eterno, de poderoso, daquele que é tudo e é em tudo e para todas as coisas ele é glorificado. Nem tudo ele está aqui dizendo quem ele é, eu sou a luz do mundo. Quando a gente olha essa passagem, nós podemos fazer duas perguntas. O que que quer dizer esta verdade? Mas mais ainda, o que que essa verdade, como ela se relaciona a mim? Quando você vê essa passagem e você vê que Jesus diz essa palavra, você vai tomar posse dela de uma maneira pessoal, para a minha vida. Você vai pensar isso para a tua vida e vai falar, como é que eu posso então isso ser algo real para mim? Quando nós olhamos essa passagem, nós como todos os outros livros, ela tem o começo, tem o meio, tem o fim. Você não pode pegar um versículo isolado e falar, Jesus é a luz do mundo. Tem que ver o contexto no qual Jesus falou essa palavra. Ele fala ali em João capítulo 8, mas tem uma história antes, uma experiência real, algo que aconteceu na vida de uma mulher. Essa mulher foi pega em adultério, em flagrante. E os doutores da lei, que eram rígidos, que eram sem misericórdia, porque conheciam a lei, conheciam a palavra, mas não conheciam o Deus da palavra. Não havia misericórdia, perdão nos seus corações. Então eles quase que arrastam aquela mulher, tiram ela daquele leito ali, onde ela estava cometendo adultério, e trazem ela diante de Jesus. É isso que está aqui registrado em João capítulo 8. Eu não vou ler todo ele, mas só vou te explicar o que está aqui no versículo 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 7, 8, 9, 10 e 11. Né? Eles trouxeram a presença de Jesus, essa mulher surpreendida em adultério, e fazendo ela ficar no meio de todo mundo parou, todo mundo olhou, todo mundo saiu das suas portas, das suas casas, formou-se um grupo no meio da rua ali, e eles o pararam para talvez julgar esta mulher. E a Bíblia é bem clara, né? Diz aqui, olha, na lei de Moisés, diz que essas mulheres ou pessoas pegas em adultério, que elas sejam apedrejadas, que elas sejam colocadas no lugar, no meio ali, e que as pessoas venham jogar pedras, né? E aí os fariseus perguntam para Jesus, o que que tu dizes sobre isso? Porque a lei é clara. A lei diz que as pessoas pegas nessa má condição são apedrejadas. E aí os fariseus falam para Jesus, e tu, Jesus, pois, o que dizes? Isso eles falavam tentando acusar Jesus, pegar Jesus, para ver se ele iria cumprir a lei ou ele iria fazer uma outra coisa. Eles não estavam ali fazendo as coisas de uma maneira amorosa, de uma maneira solidária, não. Eles queriam colocar Jesus num lugar difícil. E eles então insistiam na pergunta. Jesus se levantou e disse para eles. É interessante que antes de Jesus falar isso, Jesus inclina-se
Ele se abaixa, tinha uma terra ali, tinha um pó, uma areia, e ele então escrevia com o dedo naquela areia, só escrevendo ali, ouvindo o que esses fariseus estavam falando, ciente de que tinha uma mulher ali sendo acusada por ele, por eles, sabendo da circunstância, mas Jesus estava ali escrevendo na areia. A Bíblia não diz o que ele estava escrevendo na areia, mas a Bíblia diz o que ele fala. Ele olha, se levanta e diz para aquela multidão que estava ávida, que estava ali pronta para matar aquela mulher. Jesus diz para eles: aquele que dentre vós estiver sem pecado, seja o primeiro a atirar a pedra nesta mulher. Depois ele volta para aquela terra, aquela areia, e começa com o dedo, volta a fazer o que ele estava fazendo, escrevendo. Ouvindo a resposta de Jesus, os acusados, as pessoas acusadas pela própria consciência, que na realidade eram os acusadores daquela mulher, eles se sentiram acusados pelo peso da palavra. Ora, aquele que não tem um pecado, seja o primeiro a atirar a pedra nessa mulher. Ele sentindo então o peso da palavra que Jesus havia falado, um por um eles deixam, eles saem, eles vão embora, eles largam aquela mulher, deixam ela sozinha, um por um, até não ter mais um. Porque eles sabiam, cada qual que estava ali condenando, sabia que era invejoso, sabia que era traidor, sabia que era maldoso, sabia que era áspero, que tinha ira, sabia que mentia, sabia que havia também feito algum furto, que havia pensado impuramente, sabia que havia, quem sabe, até matado alguém, sabia das suas maldades, dos seus pecados. E aí Jesus, nesse contexto, porque você tem que ver a história toda, Jesus fala essa palavra, então cada um vai embora. Aí Jesus se ergue a cabeça, estava lá escrevendo, ele olha e vê que não tem ninguém mais, além da mulher que está de pé lá, sozinha. E perguntou Jesus então para aquela mulher: mulher, aonde estão aqueles que estavam lhe acusando? Para onde eles foram? Onde estão os teus acusadores? E a mulher respondeu. Aí Jesus pergunta: ninguém te condenou? E a mulher respondeu: ninguém, Senhor. Então Jesus disse para ela: nem eu tampouco te condeno. Eu quero que você vá, siga o teu caminho, prossiga a tua vida, mas não peques mais. Não volte a esse pecado, não volte a esse estilo de vida. Seja mudada, transformada, tenha uma vida nova. Vá e comece algo novo. Interessante que logo após Jesus ter falado isso, porque a Bíblia fala aqui, a Bíblia é uma sequência, esse aqui é o versículo 11 que eu te li. O versículo 12, Jesus fala de novo. Jesus falava às pessoas dizendo: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Quando ele falou em alguns capítulos anteriores sendo o pão da vida, olha só, o pão que nutre, mas não nutre somente por um momento, um pão que dá para você vida eterna, para sempre. Quando você experimenta Jesus, você tem Ele para sempre. E a luz dele não é uma luz que nem essa luz temporária que acende, apaga, vem e vai. É uma luz que ilumina a tua vida para sempre. Ele fala: eu sou a luz da vida. É nesse contexto que Jesus fala. Porque esta luz, eu vou ler aqui um pensamento muito tremendo para você entender o contexto dessa história aqui, quando Jesus fala: eu sou a luz do mundo. Ele falou nesse contexto da história dessa mulher que foi pega. E ele fala então: olha, eu sou a luz.
A luz traz o conhecimento da nossa necessidade. A luz traz, revela quem eu sou. A luz de Cristo mostra quem eu sou. É isso que ela fez. A luz de Jesus, naquele lugar, mostrou para aquelas pessoas quem elas eram. O que elas tinham feito, quem elas verdadeiramente eram. E quando aquelas pessoas estavam pegando ali, tentando pegar Jesus, né, será que ele vai cumprir a lei? Porque ele veio para cumprir a lei. Mas é interessante que, ao mesmo tempo que Jesus veio cumprir a lei, ele andava com aquelas pessoas que não cumpriam a lei, com os pecadores. Isso mostra que Jesus ama os pecadores, ele não ama o pecado. Porque o pecado faz com que aquela pessoa se afaste dele. E ele ama a pessoa, ama a nós. Então, a luz de Jesus na tua vida e na minha, ela traz à tona quem eu sou. Ela revela, ela mostra, ela ilumina. Quando você está na luz, perto de Jesus, não tem como você tapar sol com peneira e falar, eu vou guardar essa ira, eu vou continuar sendo invejoso, eu vou continuar sendo maldoso, eu vou continuar mentindo, não tem como. Porque quanto mais você se achega à luz de Jesus, mais exposto será o teu coração. Ele vai colocar a luz dele não para te condenar, não para te envergonhar, não para fazer você ficar se sentindo menos, coitado, desprezado, não. Jesus revela, coloca uma luz, a luz dele traz à tona tudo isso para você ser livre disso, você ser liberto, você ser curado, salvo, transformado, perdoado, que seja tratado tudo isso diante da luz dele, porque a luz de Jesus, ela mostra para nós quem nós somos. Interessante aquele dia quando Jesus, a luz, ele se encontra com esta mulher. Essa luz, ela traz esperança. Essa luz trouxe ao coração desta mulher algo que ela havia perdido. Com certeza, no momento que ela foi arrastada para fora da casa dela, ela sabia que a morte era iminente. Eu vou ser morta, eu vou ser apedrejada, porque é a lei. Eu fui pega em flagrante de adultério. O que, que vai ser o meu fim? O que, que vai ser o meu destino? Daqui para frente não vai ser coisa boa, não. Você acha que ela tinha muita esperança? Você acha que ela tinha esperança de ver filhos crescer? Se é que ela tinha filhos? E se ela tivesse uma filha, um filho? Qual era a esperança dela de ver o filho casar, ter filhos? Será que ela tinha esperança de ver netos? De ver o seu sonho se concretizar? Ela tinha perdido, quem sabe nessa altura desse momento, toda a esperança. Mas quando a luz de Jesus vem na nossa vida, a esperança brota. A luz trouxe esperança. E quando eu falo a luz, estou falando de Jesus, porque ele diz, eu sou a luz da vida. Quando Jesus entra na história dela, a luz vem. E quando a luz vem, ela traz esperança. Quando a luz vem, ela traz reconhecimento. Quem eu sou? Eu sou um pecador. Porque naquele momento, quando Jesus fala para aquelas pessoas, atire a primeira pedra quem não pecou. Eu coloquei uma lista de coisas aqui que essas pessoas poderiam detectar nelas. Eles poderiam ter falado, bem, eu tenho inveja, eu sou murmurador, eu sou crítico, eu ofendo, eu afronto, eu minto, eu engano, eu falo mal. Eu tenho ódio, eu tenho rancor, eu tenho tanta coisa, quem sou eu para tirar a primeira pedra? Então, esta luz, ela traz reconhecimento. É que nem, eu sempre dou esse exemplo, é que nem eu estar usando uma saia preta. Quando eu estou num ambiente que tem pouca luz, aquela saia preta parece tão limpa. Mas quanto mais eu saio daquela sala que tem pouca luz, eu vou para uma sala que tem muita luz, eu vou lá fora, eu vejo que aquela saia está cheia de pelo, pelo de gato. Na minha casa tem gato. Pelo das coisas, cabelo, sabe? Pó. Eu vou olhando assim, meu Deus, está sujo, vou limpar essa saia.
Nete, vai passando a mão, eu estou com uma saia preta aqui, e você vai tirando todo aquele pó, porque a luz denuncia, a luz mostra a sujeira, o pó, as partículas de coisas que estão naquele tecido, que se você tivesse um ambiente escuro, ninguém perceberia, mas a luz traz à tona. A luz de Jesus faz a mesma coisa. E é por isso que a gente tem que se aproximar dessa luz. Quanto mais o homem está longe de Deus, menos ele vê os seus erros, menos ele vê a sua maldade, menos ele vê, sabe, que no coração dele tem mentira, tem engano, tem ira, tem descontentamento, tem atitudes que ferem Deus e ferem a si mesmo, porque ele está longe da luz. Quanto mais longe da luz nós estamos, mais acomodados nós ficamos com os nossos pecados. Mas Jesus quer que nós nos aproximemos dele. Ele é a luz da vida. E quando me aproximo de Jesus, mais eu vou vendo quem eu sou. Meu Pai, esse é o meu coração. Essa é a minha atitude. Essa aqui sou eu. E é isso que Deus quer. E quanto mais você chega perto da luz, mais essa luz vai mostrar os teus pensamentos, quem você é, porque a luz sempre revela. A luz sempre traz à tona. E essa palavra é muito forte hoje, porque essa palavra fala de Jesus, ele é a luz. E esta luz entrou na vida desta mulher. E trouxe reconhecimento não só para aquelas pessoas que estavam em volta dela, os acusadores, mas a própria acusada sabia que ela tinha pecado. E essa luz trouxe então para ela, sabe, veio à tona. E ela começou a ver a necessidade que ela tinha. A segunda coisa que a luz traz é esperança. A luz trouxe esperança para aquela mulher. A luz mudou o quadro da vida dela, a história da vida dela. A luz trouxe, sabe, perdão. Onde há luz, haverá perdão. Porque aonde há luz na tua vida, você vai ver os teus erros. E você vai ter, então, a luz de Deus te mostrando quem você é. Para você, então, pedir perdão. E não somente pedir perdão, mas perdoar. Tem duas vias. Então esta luz traz esperança. E aonde há esperança, haverá paz. A luz trouxe paz para aquela mulher aquele dia. A vida dela estava um caos. Estava ali um sentimento de medo, de insegurança. Mas a luz trouxe paz ao coração dela. Trouxe solução para ela. Trouxe esperança. Vamos colocar para o dia de hoje. O que essa história tem a ver comigo, com você? A luz de Cristo está trazendo ao teu coração hoje reconhecimento de quem você é. Quanto mais perto você andar de Jesus, você vai saber quem você verdadeiramente é. Essa luz vai trazer esse reconhecimento não para o teu mal, mas justamente para o teu bem e para o meu. Não para nos colocar para baixo, mas para nos levantar, para nos aproximar de Deus. Essa luz vai nos trazer esperança. Eu posso, eu consigo, eu vou vencer. Sabe, Deus vai me limpar, me purificar, me ajudar, me fortalecer, me curar, me libertar. Ela traz esperança. E aonde a esperança está, haverá paz, porque a luz traz paz, uma paz visível, uma paz real. Por isso Jesus fala, eu sou o príncipe da paz, ele é o príncipe da paz, eu sou a luz, eu sou o pão. Sabe, naquele dia, esta mulher teve um encontro com esta luz. Nós vamos agora para um pequeno intervalo, nós vamos voltar falando nesta passagem ainda, tem muita coisa ainda para nós explorarmos, para nós entendermos a importância de nós andarmos na luz que é Jesus. E é tão lindo porque ninguém falou isso de Jesus. Ele mesmo fala isso da sua boca. Jesus fala, ele mesmo declara,
Eu sou a luz da vida. Num contexto onde havia morte, havia acusação, havia iminente morte, né? Haveria uma desgraça. Jesus vem com a luz dele para mostrar e para colocar as coisas no lugar. Que coisa tremenda, né? Para trazer esperança, paz e trazer vida. Jesus é a luz da vida. Nós vamos voltar falando sobre essa passagem no nosso próximo bloco. A gente vai para um pequeno intervalo, mas a gente vai voltar daqui a pouco mais numa passagem que está em Lucas. Se você puder abrir comigo, nós estamos falando em João capítulo 8, do primeiro versículo ao versículo 12. Mas essa passagem especificamente que eu quero citar no próximo bloco, ela está em Lucas no capítulo 1. Se você puder abrir tua Bíblia, nós vamos falar no versículo 78. Que fala de luz também. Eu vou rapidinho para o intervalo e volto daqui a pouco mais com você. De volta com você hoje falando sobre essa passagem aonde Jesus declara, ele mesmo declara ser a luz do mundo. Eu sou a luz do mundo, a luz da vida. Olha só aqui no versículo 12, Jesus falava, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Terá a luz da vida, porque ele diz, eu sou a luz do mundo. É interessante quando você olha na passagem de Lucas, no capítulo 1, quando o anjo chega para Zacarias e fala para ele aquele grande plano, que ele seria o pai de um profeta, de um homem que iria na frente de Jesus, abrindo caminho para Jesus. O nome deste homem, desse profeta, era João Batista. E o pai dele seria então Zacarias. E quando ele conta tudo isso para ele, ele fica ali, é tão tremendo esse plano, e o plano também do próprio nascimento de Jesus, que foi tão tremendo. Ele começa a falar, então, sobre essa luz, que era Jesus. E como é que Zacarias se refere? Ele fala o seguinte, graças à entranhável misericórdia do nosso Deus, pelo qual nos visitará. Ele está falando aqui de uma palavra profética, porque Jesus não tinha nascido ainda. Mas ele está apontando já para o nascimento de Jesus. Esse Jesus que em João 8 fala ser a luz. O próprio profeta, já no Antigo Testamento, não é? Perdão, aqui no Novo Testamento, não era o profeta, já era o pai, perdão, estou confundindo aqui, o pai de João Batista está dizendo, olha, vai nos visitar. Graças a essa misericórdia de Deus, nos visitará o sol nascente das alturas. Olha que nome lindo para Jesus, sol nascente das alturas. Para iluminar os que jazem, alumiar aqueles que estão nas trevas e que estão na sombra da morte e dirigir os pés pelo caminho da paz. É isso que aconteceu com essa mulher. Ela teve um encontro naquele dia, aquela adúltera, com o sol nascente das alturas, que era Jesus. E a luz dele tirou ela daquela escravidão, daquele estilo de vida, que iria levar ela à morte. Não só a morte física, mas uma morte eterna, separação de Deus. O sol nascente das alturas brilhou naquele lugar, no meio daquelas pessoas que estavam com tanta raiva, tanto ódio, brilhou o perdão, brilhou a esperança, brilhou o amor. E é isso que ele quer fazer na tua vida. Aonde esse sol nascente das alturas chegar, que é Jesus, ele vai então trazer, iluminar, alumiar tua vida. E aonde essa luz está, haverá reconhecimento, haverá paz, haverá esperança e haverá perdão. Essa história é uma história de perdão. Essa mulher foi perdoada por Jesus.
E pelo perdão dele, ela pôde ser liberada, liberta, solta, para viver uma vida não de pecado, mas uma nova vida. Então hoje Deus está falando com você, que a luz dele é uma luz que traz perdão. Eu sou uma receptora dessa luz. Essa luz brilhou na minha vida. Por isso, e ela brilha. Por isso eu posso perdoar, porque eu fui perdoada. Eu passei uma experiência na minha vida onde eu tive que ser sábia, porque senão eu poderia ter chutado o pau da barraca e falado, não aguento mais essa circunstância, eu vou pôr um fim em tudo isso. Mas a luz brilhou sobre mim e ela me orientou a não fazer essa loucura, mas a perdoar. Aonde a luz está, haverá perdão. Aonde a luz de Cristo brilha, haverá recomeço. Aqui teve um recomeço. Essa mulher recomeçou de novo. Aonde a luz brilha, há esperança. Aonde a luz brilha, não há condenação, mas há perdão. E a luz de Cristo, o sol nascente das alturas, andou naquelas ruas, naquela cidade, aquele dia, e bateu assim de cara com aquela mulher e salvou ela e deu a ela um novo começo, uma nova vida. Interessante essa passagem, ela me faz lembrar de uma passagem que está aqui em João, bem no começo de João, que é João 1, aonde fala-se de Jesus, mas referindo a ele como verbo, diz assim: a vida estava em Jesus, a vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. Jesus, está falando de Jesus, falando que ele é a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não prevaleceram contra essa luz. Não tem como, aonde entra, Jesus vem nas trevas da inimizade, nas trevas da porfia, nas trevas da falta do perdão, nas trevas de um adultério, nas trevas da confusão. A luz vem, essas trevas não suportam a luz de Jesus. E você tem essa luz de Cristo na tua vida. Aonde você está, você é a luz na tua família, na tua circunstância. E aqui está dizendo para nós que Jesus é essa luz. E aonde ele está, as trevas não podem contra ele. Houve um homem enviado por Deus, cujo nome era João. E ele veio como testemunha para testificar dessa luz que é Jesus. Ele veio abrir o caminho para a luz, a fim de que as pessoas vierem a crer por intermédio da palavra de João. Mas ele não era a luz, mas veio para testificar da luz, a saber, a verdadeira luz, que vinda ao mundo, ele iria iluminar todo o homem. Os homens, o verbo estava no mundo, o mundo foi feito por Jesus, o verbo, mas o mundo não o conheceu. Veio para aqueles que eram seus, mas os seus não o receberam, mas todos quanto receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saberem, aos que creem no seu nome. Hoje Jesus, essa luz, quer que você reconheça quem ele é, para que você receba ele e tenha ele como salvador da tua vida, o que ele é, que você creia nesta salvação, no que ele fez para te salvar. Ele morreu numa cruz para trazer salvação para dentro da tua circunstância, mas primordialmente para dentro da sua vida. A terceira coisa que Jesus trouxe para esta mulher: a luz traz direção. Essa mulher estava confusa, estava ali no meio de pessoas que queriam matá-la. Mas além de Jesus trazer reconhecimento de quem ela era e de quem as pessoas eram, ele traz para esta mulher perdão, solução. A luz traz esperança. E terceiro, a luz traz direção. Quando ele fala para essa mulher, onde estão as pessoas? E ela fala, não estão aqui mais. Ele fala para ela, vai, toma um novo rumo na sua vida. Não peque mais, não volte a esse estilo de vida. Vai e vai viver uma vida plena, uma vida
curada, uma vida liberta. Nesta palavra, Jesus está trazendo direção para esta mulher. Ela começou a caminhar no caminho da luz. Só Jesus pode dar essa direção. Só Jesus pode levar, pode perdoar e te dar um novo recomeço, um novo caminho, uma nova direção. Linda essa palavra hoje, linda, linda esse texto hoje. Mas o cerne, interessante que quando Jesus fala, eu sou a luz, ele usa essa palavra bem aqui no final dessa história, onde a mulher era uma protagonista, onde uma pecadora era uma protagonista, onde uma adúltera era protagonista. Mas aonde a luz veio, veio perdão. Aonde a luz veio, primeiramente, veio o reconhecimento. Opa, eu errei. E aí veio o perdão. E aí vem a paz. E aí vem a esperança. E aí vem uma nova caminhada, um novo rumo, uma nova direção. Tudo isso por causa da luz, que é Jesus. Ele é a luz. É muito linda essa passagem. E hoje, essa luz quer alumiar a sua vida. Jesus quer entrar na tua vida. Ele quer ser a luz aí. E quanto mais você deixa Ele ser luz, mais Ele vai clarear, não somente você para ver quem você é, para ver a tua condição, mas clarear o teu caminho, te dar direção, para você saber o que você vai fazer, como fazer e onde chegar. Jesus é esta luz. Ele vai te conduzir. Tudo é pela fé. A nossa caminhada com Jesus, muitas vezes a gente não vê Jesus, não vê as coisas, mas a gente vê pela fé que Ele é este Deus, Ele é a luz, pela sua palavra que nos revela quem Ele é. E Ele quer fazer a diferença, sabe aonde? Bem no meio da tua família, bem no meio da tua circunstância, bem no meio da tua dor. A luz tem que brilhar, ela quer brilhar. Jesus é esta luz. Ele vai trazer reconhecimento da tua necessidade, de quem você é, do que você precisa, do que eu preciso, de quem eu sou. Vai trazer esperança. No momento que eu estou desesperançado, no momento que está tudo tão difícil, está muito complicado, eu não vou conseguir, vou cair, vou entrar debaixo desse negócio aqui, não vou conseguir sair, eu vou sufocar, eu vou afogar. Mas você não vai, porque a luz de Jesus brilha na tua circunstância. E você vai vencer. E mais, além de tudo isso, essa luz vai te guiar, vai te levar, vai te orientar. O Salmo 119 diz isso, no versículo 105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho, para a minha caminhada, para o meu dia a dia, para a minha vida, para o meu percurso. E qual é o teu percurso de vida? É a tua família, é o teu trabalho, é a tua vida. Jesus quer ser luz em todos esses aspectos da tua vida. Não é só luz quando você vai para a igreja, aí eu estou na igreja, eu estou na luz. Luz lá na tua casa, lá no teu trabalho, no lugar onde você está. Essa luz deve estar brilhando dentro de você e de mim. Eu amo essa história. Eu amo ver como é esse desfecho é tão tremendo, sabe? Um desfecho onde Jesus vem, vê o problema, mas Ele dá uma virada, Ele dá uma solução. Ele traz esperança, reconhecimento e direção. Hoje, talvez você esteja perguntando, como é que eu posso ter esse Salvador? Como é que eu posso ter essa luz dentro da minha vida? Como é que eu posso ter Jesus? Né? O que é salvação? Salvação é relacionamento íntimo com Jesus. É crer que Ele morreu por você, para tirar e lavar os teus pecados, purificar você e te preparar para ir morar no céu com Ele. Esta é a palavra de Jesus, palavra de vida.
E hoje você pode estar pensando, como é que eu posso tê-lo? É só você se confessar ele, confessar os teus pecados e falar, Jesus, eu preciso de ti. Jesus, venha ser esta luz na minha vida. Jesus, venha ser essa luz na minha família. Jesus, venha ser esta luz na minha realidade, nessa tristeza, no meu casamento que está tão triste, nesse momento de solidão onde eu fui abandonada. Venha ser essa luz em meio a essa enfermidade que eu estou passando. Venha ser essa luz em meio a esse momento de desesperança que eu estou passando. Jesus, venha ser a luz na minha vida. E sabe o que Ele vai fazer? Ele virá. Tenha fé. Jesus não foi a luz do mundo. Jesus é a luz do mundo. Jesus não foi o pão da vida. Ele é o pão da vida. Ele fala, eu sou o pão da vida. Eu sou a luz do mundo. Então hoje esse eu sou, esse Jesus está presente. Não é era, é sou. Não está no passado, está no presente. Não está falando que ele será, porque isso a gente sabe que ele vai ser. Ele foi, ele é e será. Mas você não está vivendo o presente, você está vivendo o presente agora. É agora que importa. É neste momento que Jesus quer fazer a diferença na sua vida, no seu lar, na tua circunstância, no teu emocional, naquilo que te fez chorar. Ele quer iluminar a tua vida, sabe? Te trazer esperança, reconhecimento, mas acima de tudo, perdão, paz e direção. É o que nós precisamos. Muitas pessoas correm para as drogas para procurar tudo isso, mas elas não vão ser satisfeitas. Correm para algum tipo de vício, correm até para um relacionamento, correm para uma pessoa. Quem é a pessoa para nos salvar? E até mesmo correm para si mesmas, mas eu sou a minha própria luz, porque eu tenho luz própria. Eu não tenho luz própria. A luz que está em mim, ela é emprestada, é a luz de Jesus. Aliás, ela é dada para mim, Jesus deu. É a luz dele dentro de mim que brilha. E essa luz faz toda a diferença na nossa vida. Sabe, quem não anda na luz, anda na escuridão. Mas quem anda com Jesus, anda na luz. Se você gostaria de entender melhor essa história, eu não li ela por completo. Leia ela, está em João capítulo 8, do versículo 1, mas leia o versículo 12 também, para você entender toda essa história. Teve um final feliz, porque a luz entrou. Jesus entrou na história desta mulher. E hoje Jesus entra na tua história. E na minha também, para trazer tudo o que nós precisamos. Amém? Fique com esta palavra. Se você puder auxiliar esse estudo, anote aí, João capítulo 8, do 1 ao 12. Se você gostaria também de saber a passagem onde ele fala que ele é o sol nascente das alturas, está em Lucas, no capítulo 1, no versículo 78, se eu não me engano, Lucas 1:78. Tem também uma passagem que fala de luz em Lucas 2, versículo 32, e João, capítulo 1. Leia o João capítulo 1 todo, mas especificamente os versículos 4 ao versículo 9. Todas essas passagens falam de luz. Salmo 119, versículo 105, para você que está preparando uma palavra aí e quer falar um pouco mais sobre a luz. Tem outros versículos também que vão poder te auxiliar também aqui. Efésios, são sobre salvação, né? Efésios 2, de 8 a 10. E aqui está completo, né? Aqui fala sobre a luz. E é importante nós compartilharmos esses versículos. Eu não guardo nada para mim, porque Deus tem sido tão generoso, me ajudado, tenho assim material onde Ele me ajuda, a palavra dEle, claro, ela é revelada, então a gente tem que compartilhar ela, porque ela não é minha,
ela é do Senhor. Então você vai fazer bom uso quando você for ministrar essa palavra também, falando da luz. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós amanhã estaremos falando uma outra palavra de Jesus, aonde ele fala, eu sou. Eu sou é falado por Jesus 7 vezes no livro de João, 1 vez em Apocalipse, sendo então, portanto, 8 vezes no Novo Testamento. Jesus mesmo fala, eu sou. Falamos sobre quando ele falou, eu sou o pão da vida. Hoje falamos quando ele fala, eu sou a luz do mundo. E amanhã nós vamos falar sobre, eu sou a porta. Amém? Vamos falar sobre essa passagem em João capítulo 10. Tremenda essa palavra do Senhor para os nossos corações. Nós vamos agora para um pequeno intervalo, porque nós vamos voltar com você orando, tá bom? Clamando pela tua vida, pela tua causa, pela tua necessidade. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento, nós louvamos a Deus, porque a palavra de Deus nunca retorna vazia, ela vai, sai a palavra de Deus e ela cumpre os seus propósitos. E hoje Deus tem cumprido, como todos os dias ele cumpre através da sua palavra. Hoje temos um resultado aqui desta palavra. Hoje mesmo, ao ouvir esta palavra, a Edna, ela estava aqui, olha só a situação da Edna, quero mandar um abraço para ela. Um abraço para você, Edna, Deus te abençoe. Olha só, a Edna estava aflita, querendo se matar, mas ela parou para ouvir as boas novas. Ela ouviu a palavra do Senhor, aceitou a Jesus como seu Salvador e ouviu que Jesus é a luz. Ele é a luz da tua vida, Edna. É uma luz que você nunca vai se arrepender de ter aceito na sua vida. Sabe, a nossa vida, ela não é um mar de rosas. Não vai dizer que tudo vai ser perfeito, não. Mas em meio à nossa dor, ele vai estar presente para nos dar graça, força e condições de continuarmos. Esse é o nosso Jesus, aquele que nos anda com a gente no vale, que nos ajuda. Nós estamos muito felizes pelo teu testemunho, pela tua vida, Edna. Bem-vinda à família de Deus. Nós louvamos a Deus também pelo testemunho da Vânia Souza. Também aceitou Jesus hoje, também fez uma confissão de fé. Ela está pedindo pela libertação, né, do Almir, e para que ela seja aprovada também numa aula de direção. A gente vai orar com você, Vânia, e orar pela Edna também. A Marta Nascimento pede oração pela sua filha Edna, que vai fazer uma cirurgia. Vamos orar também pela Valéria, pois ela está aflita, precisa de um milagre na vida financeira. Nós vamos orar com você, Valéria. Orar também pelo filho. A mãe não diz o nome dela, mas o nome do filho é Lucas. Para o seu filho, que está com documentos nas suas mãos e ele foi aprovado. Que bom, vamos orar que dê tudo certo aqui na vida dele, amém? Orar também pela Leila, pelo seu filho que foi aprovado ali na UFAM. Ah, está aqui o resto do pedido. Vamos orar que dê tudo certo. Poxa, que coisa boa, Leila. Parabéns pela aprovação do Lucas. Vamos orar pelo Lauro. Ele precisa de uma porta que se abra, de um emprego e na área de RH, departamento pessoal, ele é analista de RH. Vamos orar por você, Lauro, para o Senhor abrir esta porta para você. Orar pelo Alcides também, para que ele venha alugar um ponto comercial aqui em Manaus, no bairro de Educandos. O nome é, a rua é Leopoldo Pérez, o número 1118. Vamos orar pela Norma, pelo seu filho Ronaldo, pela sua saúde. Orar pela Alzira, pela filha Maria Helena. Ela está com um nódulo no seu seio. Nós vamos orar que Jesus venha curar ela. E também pelos outros filhos da Alzira, para a libertação. E pede oração para todo o pessoal do Careiro. Deus abençoe cada um de vocês. Vamos orar também pela vida financeira da Rita Rodrigues. Orar também pelo Juscelino, pela sua saúde.
pela Wanda, ela é de Cabo Frio. Pede oração pela sua neta Thaís. Ela está em Maturacã, Amazonas, fazendo um serviço pelo Exército. E está fazendo um trabalho muito lindo também de evangelização com crianças. Tem passado muitas tribulações. Vamos orar pela Thaís, ela é uma missionária, né? Vamos orar que o Senhor venha estar com ela, e com certeza Ele está. Amém? Vamos orar pela Meire, pela sua família, e também pelo seu genro, pela sua mãe. Vamos orar pela Maria Rodrigues, toda a família, pela libertação, cura, pela portas de emprego, pela Sebastiana, pela sua família, libertação da sua filha Samara. E a Missilene também, pela sua mãe, pela sua libertação na área espiritual. Vamos orar pelo Lenilson também, que é um jovem que sofreu um acidente. Ele ainda continua em coma, mas nós cremos que Deus pode levantar o Lenilson daquele leito e dar para ele novidade de vida, transformação e cura. Quem pede por ele é a Cristina. Nós vamos orar com você, Cristina, crendo. Vamos começar agora. Pai, em nome de Jesus, nós levantamos um clamor a favor do Lenilson, Senhor. Este jovem que foi, Senhor, acometido de um acidente, Pai. Nós oramos que Tu venha, Senhor, neste momento, tocar nele. Tocar, Senhor, na lesão que ele sofreu, que está causando, Pai, este coma. Quem sabe na sua cabeça, Pai, esse ferimento. Nós oramos agora, Pai, em nome de Jesus, que haja cura, Senhor. Que haja, Senhor, um grande milagre. De igual modo, um milagre na vida da Missilene, Senhor, da causa dela. Nós oramos, Pai, pela Marta, Senhor, que passará por uma cirurgia. Apresentamos, Senhor, a Valéria diante de Ti, a Leila diante de Ti, a causa do Lucas, Senhor. Apresentamos o Juscelino, Senhor, a Rita, Senhor, a Alzira, a sua filha Maria Helena, Pai. Nós oramos, Pai, que Tu venhas curá-la completamente. Apresentamos o Lauro, Pai, essa causa, esta porta que ele pede a Ti que seja aberta, Senhor. Toca na vida do Lauro, abre esta porta para ele. Abre, Senhor, abençoa a família da Maria Rodrigues, da Meire, Senhor. Nós oramos pela família do Alcides, Pai, pela sua causa. Oramos também, Senhor, pela Norma, pelo seu filho, Pai, o pastor Ronaldo Lucena. Nós oramos neste momento, Pai amado, pela vida da Edna, que está agora caminhando contigo em novidade de vida. Fortalece ela, Pai, guarda ela, fortalece ela em Ti, Senhor, firma ela na Tua palavra. Nós oramos também, Senhor, de igual modo, pela vida da Vânia. Firma a Vânia em Ti, Senhor. Abençoa cada um aqui, Pai. Nós oramos, Pai, por cada um, pela Sebastiana, pela neta, Pai, da Wanda, que está ali, Senhor, neste lugar, fazendo a Tua obra. Abençoa a Thaís, Pai, fortalece. Nós oramos e nós pedimos a Ti, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz, fique na graça, fique na luz de Jesus. E até nosso próximo programa, se Deus permitir.